Sejam bem-vindos a mais um quadro Perguntas e Respostas. Vocês mandam as perguntas para mim nas redes sociais e eu respondo. E hoje eu chamei aqui o Diego Almeida. E aí, Thiago, beleza? Beleza? Você trabalha aqui na Suno, né? Trabalho aqui na Suno, sou estagiário aqui audiovisual, a gente produz os conteúdos para Instagram, os cortes para YouTube. Estamos produzindo conteúdo aí para... Se alguém tá vendo o vídeo é porque você tá ali marretando o vídeo, certo? Exatamente, por trás das câmeras, agora na frente das câmeras pela primeira vez. Oh, legal. E o pessoal mandou perguntas por redes sociais e você selecionou algumas aí, né? Selecionei as perguntas lá do Instagram, vamos responder aqui. Tá bom, manda aí a primeira, Diego. O que o Itaú fez com os lucros em 2020 se ele não pagou os dividendos? Certo, no ano de 2020 todas as instituições financeiras elas foram obrigadas a não distribuir dividendos. Essa foi uma determinação do Banco Central que obrigava as empresas a reter capital para atravessar o período que vivíamos e de certa forma ainda vivemos com maior tranquilidade. Né? Então os lucros foram para o caixa da empresa. Né? Lembrando, quando uma empresa tem lucro e gera caixa, esse lucro pode ser usado para 5 coisas. Pode ir para reforçar o caixa da empresa, como tem sido usado. Pode ser usado para aquisição, para investimentos, abrir, no caso do Itaú, mais agências. Pode recomprar ações ou pode pagar dividendos. Não pagou dividendo como pagava, então o que sobrou? Reforçou o caixa. O Itaú não fez nenhuma grande aquisição no ano passado, então reforçou o caixa. Não só o Itaú, todos os outros bancos aumentaram a Basileia durante a crise. Eu acredito que a Basileia do Itaú e de vários outros bancos no Brasil estão num nível muito alto, né? A Basileia, para quem não conhece, é o índice de endividamento, com várias aspas aqui, né? Mas de maneira rápida e sucinta, é o índice de endividamento. Então, o índice de Basileia nunca foi tão saudável. Eu acredito que as instituições financeiras, entre elas o Itaú, vão em algum momento começar a pagar dividendos novamente e os acionistas do Itaú e até por consequência da Itaúsa vão voltar a receber dividendos iguais aos que recebiam antes, provavelmente no ano que vem, talvez até um pouco mais. Bora lá para a segunda pergunta. ETFs é uma boa forma para a gente dolarizar a nossa carteira? Bom, eu acho que uma coisa é ETF e outra coisa é dolarizar a carteira. Eu sou a favor de você ter uma parte do seu capital em dólar, no mínimo 10%, mas se você tem mais gastos em dólar, mas eu acho que todo mundo deveria ter pelo menos 10% em dólar. ETF é uma forma. Lembrando que ETF ele é um produto financeiro. Existe ETF de Brasil, BOVA 11, existe ETF de investimentos no exterior, o IVVB 11, né, que é o SP500. Então, ETF é uma coisa e investir fora é outra. Eu acho fundamental investir fora e existem alguns caminhos. Eu, neste momento, prefiro investir em países de moeda forte e até evitar um pouco os Estados Unidos e principalmente o SP500 está num patamar de preço que eu acho elevado. Pode fazer sentido para quem está começando, é fácil comprar o IVVB11, né, que é o ETF do SP500, mas eu prefiro ser um sniper na floresta lá, que é encontrar ações específicas que tenho esse critério de investimento no exterior. Ultimamente tenho preferido investir em algumas empresas chinesas e europeias, tá bom? Mas pode ser um caminho, não é o caminho que eu tenho usado, mas eu acredito que possa ser um caminho para alguns investidores, principalmente aqueles, vamos dizer assim, com muitas aspas, mais preguiçosos, que dão valor para a comodidade, é fácil comprar o ETF ao invés de ficar analisando a ação. Beleza, para quem prefere focar na sua profissão, o ETF pode ser uma boa opção, né? Também. Pode ser. Para alguns pode fazer sentido. Terceira pergunta aqui. Qual o segredo para conquistar bons dividendos? Cara, o segredo para conquistar bons dividendos é investir primeiro em empresas que paguem dividendos ou que tenham um potencial de investir dividendos. O segredo maior é você poupar, comprar ativos que vão pagar dividendo ou que já paguem bons dividendos, pegar esses dividendos e reaplicar. E se você fizer isso todo mês, com certeza ao longo do tempo os dividendos vão aumentando. Vamos lá para a quarta pergunta aqui do vídeo. Perguntaram aqui sobre a Magic Formula. Você já utilizou? É uma boa estratégia aí, utiliza do Factor Investing? Sim, eu tive até a oportunidade de conhecer o autor do livro, né, The Little Book That Beats the Market, do Joe Greenblatt. E eu fiz o estudo, inclusive apresentei para ele. E o backtest, né, foi positivo. Inclusive já teve um vídeo aqui no meu canal, vou pedir para o pessoal botar em algum lugar da tela. Né? Com o Léo Abud, que da SET, né, que inclusive foi meu estagiário e hoje é gestor lá. Grande profissional, abraço Léo. E a gente fez o backtest e de fato, ao longo do tempo, foi uma boa estratégia. A grande dúvida é, daqui para frente vai continuar funcionando? Muitas vezes o que deu certo para trás não necessariamente vai dar certo para frente. Eu tenho aqui no Economática, no FactSet, que são as ferramentas profissionais que eu utilizo, eu já tenho pré-programado. De tempos em tempos eu dou uma espiada, vejo quais ações estão aparecendo lá e jamais vou comprar uma ação somente porque aparece lá. Mas volta e meia, eu vou, me aprofundo mais, discuto com o time de análise e
pode ser que eu venha indicar alguma ação que está lá. Esse é um dos processos que eu tenho de originação de ideias de investimento. Jamais compraria só porque está lá, mas pode ser algo para a gente analisar com mais profundidade, né, se a ação está nessa lista, e daí a gente vir eventualmente a recomendar para os nossos clientes aqui na Suno, ou investirem, ou o pessoal da Suno Asset investir através do fundo Sunofia, que aliás recomendo que você conheça, já tem algumas plataformas como por exemplo o Banco Inter, e também vou botar aqui o link na descrição caso você queira fazer um investimento direto aqui pela plataforma do Suno Digital. Bota aí as coisas, hein, mano? E pensando no investidor pessoa física, você acha que é viável para ele fazer uma estratégia baseada na Magic Formula? Eu acredito que quem seguir vai ter resultados acima da média. A dificuldade que o investidor pessoa física tem é que os indicadores da Magic Formula, eles são indicadores que você dificilmente vai acessar, né? Por quê? Porque as ferramentas gratuitas que existem não tem esse cálculo ainda. Quais são os indicadores que ele usa na Magic Formula? Um é o EV sobre EBIT, né? Ou melhor, o EBIT sobre EV, que é uma métrica de preço, vai de valuation. E outra que é o ROCE, Return on Capital Employed. Essa aqui é muito difícil de você encontrar ferramentas gratuitas. Então, para a pessoa física, infelizmente, ela vai ter dificuldade de executar na prática. Apesar de que quem conseguir, se tiver, for assinante lá do Economática, da FactSet, etc., eu acredito que vai tomar decisões acima da média ao longo do tempo. Vamos lá para a última pergunta aqui do vídeo. B3, Thiago. B3. Tem caindo muito nos últimos dias. Tem alguma razão para a B3 estar caindo tanto? Cara, tem três motivos principais. Primeiro que foi uma das ações que mais subiu, né? Muitas ações que subiram muito no ano passado têm caído bastante, né? Você vê Magazine Luiza e outras empresas que tiveram essa característica de recuperação muito forte depois da crise. O próprio BTG deu uma quedinha nos últimos dias e a B3 eu acho que caiu também. Esse é um argumento quase que mais técnico, mas que tem acontecido de fato. Muito do que subiu no passado tem caído mais esse ano aí, principalmente nas últimas semanas. O segundo motivo é que tem um zoom, zoom, zoom de concorrência, né? Isso aí é normal e eu acredito que talvez venha vir a ter concorrentes ao longo do tempo. Não acho que é tão simples assim, não acho que vai conseguir atacar todas as linhas de receita da B3, mas é um risco que tem que monitorar. E o terceiro é referente a uma questão, referente a um passivo tributário que pode ser que a empresa tenha que arcar. Eu não acredito, tá? Eu conversei com algumas pessoas a par da situação. Elas não acreditam que seja o curso natural das coisas que a B3 tenha que vir a pagar, mas é uma conta grande e o mercado está precificando isso daí. O que eu acredito? As ações hoje negociam ali na casa de 15, 16 vezes lucro, o que é um múltiplo muito abaixo da média de empresas que têm esse modelo de negócio que tem a B3, né? As bolsas do mundo. Elas negociam ali na casa de 25 vezes lucro, né? Você pega lá uma empresa como a Nasdaq, uma empresa como a NYSE, né? A ICE lá de fora, essas empresas negociam ali na casa de 25 vezes lucro, então já tem esse desconto aí. Segundo ponto, a B3 cresce mais que essas empresas e tem muito mais a crescer ao longo do tempo. Eu acredito que quem compra agora fez um bom negócio. No passado, quem comprou B3 em momento de queda se deu bem. Eu acredito que a empresa tem tudo para repetir o que já aconteceu no passado. Todo mundo que adquiriu ações da B3 em momentos de fraqueza no passado se deu bem. Beleza. Então é isso, pessoal. Perguntas respondidas aqui pelo Thiago. E para quem se interessa mais, tem os relatórios aqui sobre o setor elétrico, sobre o setor bancário na descrição do vídeo. É só clicar aqui e baixar. E também não se esqueça de acessar o Suno Digital, link também tá aqui na descrição. E quem quiser te seguir nas redes sociais, como é que faz? É melhor seguir os perfis da Suno, né? Suno Research, Suno Notícias, Thiago Reis, a gente tá produzindo conteúdo lá pros Instagrams e tudo Beleza, mais. Beleza, meu, valeu, obrigado. Valeu, pessoal.